Prefeitura Municipal, nossa querida prefeita Amanda Quinta, ao vereador presidente da Câmara também, né? Timar, grande amigo, grande parceiro da Banda House, em nome de todos os outros vereadores. Também a galera da Polícia Militar, valeu pelo apoio, valeu pelo trabalho, parabéns. E também agradecer o secretário de Turismo, Cultura e Esporte e Lazer, nosso querido Zé Nildo. Contato cachorro 28-3532-3682-999-46-3768. Nosso modinho com o seu reinaldo ou com o monóculo. Vamos que vamos! Agradecer a vocês pela presença.